Oi pessoal, nesse vídeo vou estar a mostrar como baixar efeitos sonoros e como converter um vídeo para MP3 do YouTube usando o Opera Mini. Vamos para o Opera Mini e aqui vamos pesquisar efeitos sonoros. Vamos pesquisar. Vamos baixar isso primeiro. Aqui temos que fazer uma coisa muito importante. Aqui em cima vamos ter que limpar a partir desse ponto aí onde eu marquei. Limpar, apagar nesse caso. Apagar tudo. E vamos clicar link. Aliás, vamos digitar link. Vamos deixar assim mesmo, tudo junto. E aqui está o vídeo, é só clicar em download. Então, e vamos clicar nessa última opção aqui que vem MP3, né? Vamos clicar para baixar. E agora é só guardar. Como vocês estão a ver aí em cima, já está a baixar o vídeo. Aliás, o áudio já está a baixar, é só abrir. Tá aqui. Então pessoal, esse foi o vídeo. Se gostaram do vídeo, é só digitar o que vocês acharam aí embaixo e clicar em gostei. E é tudo, fui. E até o próximo vídeo.